Eu queria chamar ao palco e agradecer muito a presença. Vocês têm aqui, de facto, duas pessoas de luxo para poderem ouvir. Certo, não tenho nada, não estou não. Professor Nuno Classe, por favor, ao palco. Uma salva de palmas, por favor. Muito bem-vindo, Custevado. E o enfermeiro André Maravilha. Grande aplauso para o enfermeiro André Maravilha. Obrigada, senhor, por estar aqui. As vossas palmas estão muito fraquinhas. Isto é da chuva. Assim está bem melhor. Agora fiquem para ouvir um bocadinho a seguir, logo de seguida, o filme Cocô. Precisamos ver um bocado de gravação, não é? Eu tenho uma voz que Deus nosso Senhor me deu, fica suficiente, mas por causa da gravação tenho que falar com o microfone. Claro. O André, como fui chamado em primeiro lugar, sou o tamanho mais velho. Muito obrigado pelo convite, parabéns à Ana. Eu acompanho este festival desde o seu nascimento e é uma coisa que, um acontecimento que eu acho que era fundamental e precisa de continuar a acontecer no nosso país por causa deste estigma da saúde mental e de falarmos sobre os sentimentos e sobre os afetos e sobre aquilo que temos dentro da cabeça. Mas antes de passar a palavra ao André, para ele também dizer qualquer coisa a esse respeito, queria dar os parabéns ao grupo de teatro do W+, não é? Quer à psicóloga, quer aos encenadores e principalmente aos atores. É um trabalho maravilhoso. E eu estava a comentar com o André que nós não precisávamos de falar mais nada porque a peça diz tudo, não é? Sobre aquilo que nós poderemos dizer. Por isso aquilo que nós vamos é ter aqui uma conversa, os dois. Nós somos um bocado irrequietos. Se tivéssemos 12 anos, estávamos medicados por Ritalina, porque estávamos diagnosticados com perturbação de hiperatividade com déficit de atenção. Não, eu nem tinha chegado a isto, porque a minha mãe teve 4 filhos. O meu pai ia para a guerra, fazia filho, voltava, vinha de férias, fazia filhos e ia-se embora. Nascemos todos em julho, não é? Por isso o meu pai vinha sempre na mesma altura de férias. E a minha mãe sozinha, em Beja, tinha que ir às compras, então deixávamos os 4 na varanda e às compras. E eram os vizinhos que tomavam conta de nós. Se fosse hoje, tínhamos sido entregues a uma casa de acolhimento e tínhamos sido retirados à família, porque a minha mãe era negligente. E não, estamos cá todos saudáveis, mas disso vou falar já a seguir. Mas parabéns aos atores, a peça foi espantosa, tem miúdos de talento extraordinário e devem continuar, tá? André. Uma coisa inicial. Boa tarde. Obrigado, boa tarde. Tá. Desde já agradecer o convite à Ana, dar os parabéns ao Mental por mais uma edição, que seja a segunda, da terceira, da quarta, da quinta, da infinita, porque levamos a saúde mental mais perto das pessoas e eu acho que promover isto através da cultura e através do cinema e através da arte é excelente e desde já muitos parabéns. Em segundo lugar, dar os parabéns também ao Grupo Teatro W+, que fizeram um trabalho espetacular, excelente, e é o que o Nuno estava aqui a dizer, não vale a pena se calhar estarmos aqui a falar, porque vocês representaram todo o nosso trabalho, todo o nosso trabalho diário, e eu aí concretizo já, caracterizando um bocadinho o que é que um enfermeiro faz aqui sentado, não é? Porque vocês se calhar têm muita ideia que o enfermeiro é aquele das injeções, dos soros, das reanimações que vêm na televisão. Eu costumo dizer, e pegando na história um bocadinho do Nuno, eu também sou um pouco maluco e sou um bocadinho diferente. E mesmo na área da enfermagem sempre quis trabalhar na área da saúde mental. E muita gente fez aquela cara, olha, boa André, vais trabalhar, és enfermeiro, espetacular, uma salva de palmas, trabalhas como? Com as crianças, ia brilhante, na Estefânia, excelente, tu trabalhas aonde? Na pedopsiquiatria, com os miúdos, ficou tudo, hã? Como é que é possível? Eu acho que haver ações como esta, em que tentamos que deixe da saúde mental e de falar de saúde mental e doença mental deixe de ser o assunto tabu e deixar de ser o assunto seca, acho que é um bocadinho o nosso desafio aqui hoje, para vos deixar um bocadinho o bichinho. Eu vejo que o grupo de teatro está aí sentado, e acho que poderão ser excelentes colaboradores da nossa conversa que teremos, porque eu acho que também é importante ouvir-vos, mais do que estarmos aqui os dois a conversar, é importante porque já chega a ver aqui dois
dois técnicos, dois doidos lá, mas completamente apaixonados por esta área que é a saúde mental. Eu gostava de começar por tentar transmitir o que é que eu acho que é a saúde mental. Eu imagino sempre uma história, era uma vez um homem que gostava do trabalho que fazia, gostava do sítio onde vivia, gostava da pessoa que era, tinha a cabeça com as emoções, como nós vimos no final, tranquilas, consonantes, não precisam ser tranquilas no sentido do silêncio, precisa de sentido da harmonia, não é? Já explico como é que eu acho que isso acontece. E então este homem era feliz sozinho e havia outra mulher, havia uma mulher, ou outra pessoa, pronto, hoje em dia falamos de pessoas, outra pessoa que gostava do sítio onde vivia, gostava do trabalho que tinha, gostava da pessoa que era. E então ambos pensaram que sozinhos era ótimo, juntos se calhar era melhor. Um é ótimo, dois ainda é melhor. Mas depois pensaram que se calhar os dois sozinhos, esta questão de viver, nascer, crescer, reproduzir-se e morrer, que é um dos maiores dramas da nossa humanidade, era um bocado redutor, não é? Porque de alguma forma terminarmos a nossa história e quando acabamos acabar a nossa história, se calhar é um bocado vazio, não é? Então nós descobrimos que a criatividade e aquilo que nós fazemos e aquilo que deixamos feito nos dá continuidade, não é? Ou seja, o homem que fez este auditório, os W+, que fizeram esta peça, ficaram connosco e nós levamos connosco. E eles são continuados por causa disso. Nós só somos esquecidos quando o último homem que se lembra de nós tiver morrido, não é? E então, as coisas permitiram que nós continuássemos. E então, se as coisas permitem que nós continuássemos, então os miúdos ainda eram uma continuidade melhor, não é? E antes tinha-se 10 filhos, não é? Porque esses 10 filhos alguma coisa haviam de aprender e haviam de continuar, porque se morria muito, não é? Perguntem aos vossos avós, não é? Morria-se muito. E então, como os pais podiam morrer a qualquer altura, então eles tinham que fazer o quê? O que é que se fazia à noite? Eu sou alentejano. À noite, no monte, sem televisão, não era filhos, não é? Porque já temos criaturas que chegam no planeta, são 7 mil milhões. O que é que se fazia à lareira? Ou não ouço? Contava-se histórias. Contávamos. Não é? Hoje em dia guardamos as fotografias todas no computador para vermos daqui a não sei quanto tempo, quando nos reformarmos. Há quanto tempo é que não vemos as fotografias que temos no computador? Há quanto tempo é que não contamos a nossa história a alguém? Isto é um Lisboa dói, não é? Porque nós vamos para o pé de alguém, não é? Eu já nem sou ao pé de mim, a querer contar a história e dizer, olha, eu tenho 10 mil problemas, tenho isto, tenho aquilo, tenho aquilo, e eu já nem coitado de mim, precisava desabafar e pronto, e ficar ali, não é? Não passa pela experiência de um consultório de médicos, porque é a desgraça total e completa, não é? Que é cada um pior. Então, as pessoas contaram uma história. Então, e esse contar era porquê? Porque eu precisava de deixar tudo aquilo que tenho. Como diz Fernando Pessoa, quem dá tudo o que tem, não, desculpa, põe tudo o que és no mais pequeno que fazes. Não é? Eu estou um bocadinho com febre, por ser natural. Põe tudo o que és no mais pequeno que fazes. Então, esta coisa do contar, começava onde? Desculpa, agora tenho que ser de microfone. Começava aqui, olhos nos olhos, a dizer, eu vou cuidar de ti. Miranda. E as crianças passam a ser, os bebés passam a ser os melhores leitores de adultos que existem à face da Terra. Porquê? Porque eles precisam de olhar para dentro dos olhos dos adultos e saber confio ou não confio. O problema é que confio aos 8, 12 meses e depois lixo-me por depois. E depois pronto, vou para a escola, entrego uma professora que não me sabe ler. Não é? As mães, ao fim de 6, 8 meses, já sabem distinguir o choro da cólica, do choro da fome, do choro da birra. É mágico. Porquê? Porque são os melhores leitores de adultos, de crianças. E as crianças são o quê? Os melhores leitores de adultos. Eles olham para dentro dos adultos e sabem tudo. Não é? E então vão recebendo isto tudo. E vão recebendo o quê? Esta malta toda. E esta malta toda vai entrando lá para dentro e povoando, não é? O nosso mundo. Aqueles lugares escondidos, não é? Que a tristeza dizia que se tinha que esconder. Há vários cantos, há muitos cantos, são assoalhadas que não acabam nunca. E são muitos mais do que estes. Porque depois são as recordações, são as memórias, são uma quantidade de coisas e são principalmente as expectativas acerca daquilo que eu posso ter dentro do meu mundo. Não é? E essas expectativas, quando são
aquilo que eu tenho é igual àquilo que acontece lá fora, ou aquilo que esperam de mim é aquilo que eu sou, então esta malta é de uma harmonia espetacular. Sou barulhento, eu costumo dizer em casa de adolescente, em dia que não haja discussão, o adolescente ou está morto ou está a preparar alguma, não é? Porque tem que haver barulho. Uma boa escola é a escola não é barulho, não é? Eu quando faço perguntas, escola é que eu escolho, olha, vai haver, se houver alegria e entusiasmo e barulho e guerras e não sei quantos, é essa escola que escolhe para o seu filho. Porque tem que haver movimento, só que estão todos uns a favor dos outros, mesmo com as guerras e mesmo com isso. Então, os pais vão plantando isso e os meninos vão alimentando isso. E quando isto acontece, eu considero que é a capacidade de nós sabermos que os gatos que nós temos dentro de nós não precisam de ser arrumados. Deixá-los em paz. Não é? Não ter medo do medo, como o medo dizia. Não, a tristeza. Não é? Eu não posso estar sempre a ser posta de fora. Não é? Temos que dar-nos bem com todos. Então, esta coisa da harmonia em que todos nos damos bem com todos é uma harmonia. E isto, mesmo que exista muita agitação, construir um silêncio que se chama felicidade, que se chama bem-estar, que se chama saúde mental. E então eu não tenho medo. Eu não tenho medo quando preciso ter medo. E estou triste quando preciso estar triste. E estou raivoso quando preciso estar raivoso. E então, havia um miúdo meu, também nada, havia um miúdo meu que dizia, olha, eu descobri como é que faço. Eu descobri como é que faço, não é? Os gajos à noite fazem uma barulheira cá dentro e então eu disse, então vamos lá conversar uns com os outros. Isto foi antes do Divertidamente. Isso foi o género do miúdo. Eu vou conversar com cada um de vocês todas as noites. Hoje falo contigo, depois falo contigo e olha, comecei a fazer uma assembleia geral e agora estamos todos bem. E os gatos estão armados, estão harmoniosos. Agora nós, o que é que não é saúde mental? É nós abrimos uma gaveta, havia uma amiga minha que passou a vida toda, a infância toda, debaixo da tábua de passar a ferro da mãe. Então, com 3, 4 anos, abria a gaveta. Punha um gatinho para lá, um gatinho para cá, um gatinho para lá, um gatinho para cá. Fechava a gaveta. Abria a gaveta, estavam os gatos desarrumados, não é? Então, falava um gatinho para lá, um gatinho para cá, um gatinho para lá, um gatinho para cá. Fechava a gaveta. Não vale a pena arrumar os gatos, porque os gatos não são para arrumar. Os gatos são para estar como eles querem estar e como precisam estar. Isso é um respeito. E o cocô tem muito disso. Isso é para mim, sou de mental. Então eu já estou desarrumado depois desta conversa toda. Não estava a pensar nisto, neste conceito que disse da saúde mental, e estava-me a pensar nos muitos jovens que me chegam todos os dias ao serviço e me perguntam isto, não é? O que é saúde mental e porque é que eu estou assim? Porque parece que hoje em dia falar da saúde mental ou falar da saúde física ainda é uma coisa, em pleno século XXI, em tempos de Facebooks, em tempos de Instagrams, em tempos de hashtags e tudo um par de botas, falar de saúde mental ainda é aquele tabu de será que eu posso falar disto? Será que eu posso falar de se eu tiver uma perna partida, eu publico, não tenho problemas. Até ponho hashtag perna partida, hashtag duas semanas de recuperação, depois vai o amigo e põe o like, e depois chega o outro amigo e diz as melhoras, boa recuperação, mas os meus meninos, os meus jovens, quando me chegam dizem assim, oh André, eu ainda tentei publicar no Facebook, não sei quantos, a sentir-se triste, e o que eu recebi foi, estou cá, qualquer coisa manda mensagem privada, emoji com a lagriminha. Ou seja, na saúde física temos tudo facilitado, não é? Parti a perna, vou para o hospital rapidamente, não há problema nenhum. Se eu estiver triste, onde é que eu vou? Se eu não me conseguir levantar, se eu não tiver energia, se não me apetecer ir à escola, a quem é que eu recorro? Bem, vou aos meus amigos? Vou à minha família? Sim, porque psicólogo não. Nunca. Não posso falar disto. Não posso dizer às pessoas que posso procurar uma melhor saúde mental recorrendo a um técnico. Não posso deixar as minhas gavetas, que estão desarrumadas, continuar desarrumadas. Não posso dizer, chegar à escola, e se eu tiver uma questão para fazer a um professor, ele ainda me responder, em pleno século XXI, olha, é assim. Não. A malta que está aí sentada, estes jovens de hoje em dia, querem respostas. Já lá vai o tempo que o professor estava neste palco, para já, nós até estamos aqui mais ou menos ao mesmo nível, não é? Mas ainda somos do tempo de ver o professor a ter
um palanquezinho, um estrado, é? Em que falava, havia uma, algo superior. Eu defendo cada vez mais, é preciso ligarmos aos jovens, porque senão eles vão estar assim. Ora bem, eu penso, André, 15 anos atrás, aguentava estar 2 horas numa aula? Ah, se calhar, agora que começamos assim. E o jovem volta outra vez quando o professor começa a falar um bocadinho mais alto, ele volta, oi? Está a continuar a matéria. Mas depois voltamos a cair. Ou seja, temos que saber cada vez mais ligarmos, porque senão a saúde mental vai passar assim. E quando falamos no tema principal, não é? De hoje, da promoção e da prevenção, passa um bocadinho por cada um de nós, jovens, professores, técnicos, chegarmos às pessoas, ligarmos às pessoas, podermos estar com as pessoas. Andamos na correria. É? Eu, em menos de nada, estive ali 10 minutos com o Nuno, não nos conhecemos, não sabemos a nossa vida, mas procurámos ligar, procurámos saber o que é que vínhamos aqui falar. Hoje em dia nem conhecemos a pessoa que mora ao nosso lado. Como é que isto pode mudar? Não havemos nós estar a adoecer em termos mentais, porque é mais fácil clicar, fazer um texto e esperar que haja uma resposta do outro lado, que haja. Somos preenchidos por likes, somos preenchidos por coraçõezinhos imaginários, muitas vezes não significam nada. Tenho 5 mil amigos no Facebook, ok, quantos é com que tu te dás? É a pergunta, não é? Eu acho que isso, quando falamos de promoção e de prevenção, é importante, porque eu não quero que cheguem, neste caso, para terem noção, eu trabalho num serviço de internamento, ou seja, os casos mais graves e de necessidade de internamento, ou seja, das crises, vão lá parar. E nós temos que fazer um trabalho prévio, temos que ir às escolas, temos que debater estes temas, temos que falar dos bullying, sem tabus, temos que falar das relações interpessoais entre as pessoas. Temos que chegar, porque senão é tudo um vazio. Eu chego, continuo a aprender, continuo a acumular informação, vou-me embora, sento-me e a pergunta do dia do pai, da mãe ou do familiar, correu bem a escola? Eu acho que há muita coisa que está mal. Nós, se caímos aqui no erro de estarmos a dizer o que é que está mal, nós saímos daqui e queixávamos e não estamos a fazer prevenção. Porque... Não pergunto o que é que o teu país pode fazer por ti, pergunto o que é que tu podes fazer pelo teu país. A tua parte. Qual é a tua parte? Eu gosto muito de uma fábula que é a fábula do colibri. Alguém conhece? Alguém conhece? A fábula do colibri, a selva estava a arder. Já não estava nada de pé, estava tudo a arder. Os elefantes, os tigres, os macacos, tudo a fugir, as jiboias, tudo a fugir. E de repente passam na hora da floresta e está um colibri. Com aquele passarinho mais pequenino, né, encher o bico com água e atirar para o fogo. Encher o bico com água e atirar para o fogo. O elefante para e diz, ó colibri, o que é que tu estás a fazer? O que é que tu achas que estás a fazer? Não vês que isto não tem solução nenhuma? Salva-te a ti. Eu não sei o que é que estou a fazer, não sei se serve para alguma coisa, mas pelo menos estou a fazer a minha parte. Não é? E aquilo que eu acho é que temos de fazer a nossa parte. E qual é a nossa parte? É continuarmos a ler-nos uns aos outros. Olharmos olhos nos olhos. Sim, a conhecermos. A conhecermos. A ir para além dos olhos, a ir para além da voz. Como a professora estava a dizer, não é? Ó João Arco-Íris, tu tens coisas aí dentro. Eu sei que estão aí dentro. E eu sei que tu tens coisas aí dentro porque eu estou a vê-las. Agora, o problema é que os adultos esquecem-se de ler as crianças e às vezes as crianças esquecem-se de ler os adultos. Os jovens esquecem-se de ler os adultos e os adultos querem-se de ler os jovens. Então, anda tudo num diálogo mudo. E depois, como agravante, que é, depois como eu não recebo o afeto que preciso, não recebo o colo, não cumpro a promessa, vou cuidar de ti para sempre, então eu acho que criança, imaginem que você, esta vai ver, imaginem que você chega ao pé de um adulto com um desenho bem feito, mal feito, tanto faz. O que é que gostavam de dizer a esta criança? Está bem feito ou está mal feito? Hã? Digo? Quero começar. Está bem, mas se tivesse mal feito, dizia que estava mal feito? Uma criança? Sim. Sim? Porcaria é esta? Não, não. Ah, boa! O desenho está fixe, mas vai melhorar. Não é? Ou seja, e esta criança vai fazer outro desenho confiante ou desconfiada? Confiante. Com vontade ou sem vontade? Com vontade. Ah, e então isso o adulto, quando eu chego ao pé do adulto com um desenho, o adulto diz, oh, porcaria é essa? Como é que a criança sente? Triste. Confiante ou desconfiada?
Desconfiado. É? Confiante e sem confiança. Ou confiante ou sem confiança. Ainda por cima nós sabemos que a criança, entre ela e o adulto, tem uma certeza absoluta, que é o adulto que tem razão. Sempre. Desde pequenina. Na dúvida, o adulto tem sempre razão. E então, se calhar o meu desenho está mal feito, eu vou fazer outro. E volto. E o adulto o que faz? Mesma coisa. E vou fazer outro desenho. E volto. É a mesma coisa. O que é que eu acho? Faço bem desenhos ou mal desenhos? Não é? Sou boa pessoa ou má pessoa? Não é? E então começa esta crença que o João Arco-Íris dizia: eu não tenho nada de jeito dentro de mim. Porque os adultos não conseguem ver nada disso. E é isso que Coco vai dizer. Não é? Que é esta coisa de: mas aquilo que eu quero, os meus sonhos, onde é que eles ficam? Então a criança começa a deformar-se para se encaixar naquilo que os adultos estão à espera. Não é? Isso é como, desculpa interromper. Lembrando de uma história do miúdo que uma vez me chega. Eu tenho 1,90m e recebo um jovem com 1,20m, com cerca de 10 anos. E a apresentação dele foi: olá André, eu sou, não me lembro agora do nome dele, mas por exemplo, eu sou o João e bato nos grandes e nos pequenos. Foi a apresentação dele. E quando nós nos vinculamos ao miúdo, não é? E procuramos perceber, era o mau. Não é? Porquê? Porque se zangava na aula, porque se zangava na sala de aula. E depois... Falem bem ou falem mal, mas falem de mim. Exatamente. Não, e outra coisa, este João pensava, se há coisa que eu faço que sou falado, lá está, é de fazer mal. Portanto, ele nunca assumiu um papel na escola sem ser o rapaz que virava cadeiras e o que batia no resto dos jovens. E o nosso trabalho aqui, na prevenção e na promoção, é não desvalorizar. Porque, de alguma maneira, o João chegou ali. Agora, o João vai precisar de uma ajuda e não vai precisar com estás-te a portar mal, podes sair da sala de aula. Porque hoje é fácil fazer isto. Eu percebo o papel do professor. Também não é fácil lidar com 30 jovens ao mesmo tempo numa sala de aula. E há um programa para cumprir. Mas este João, que sai da sala de aula, não há uma continuidade. Não há uma continuidade de trabalho. E este João vai continuar, para ele e para o mundo, a ser o João Mauzão. O João que bate nos grandes e nos pequenos. Eu só quero acrescentar, porque eu acho que não é só os mauzões. Hoje em dia, os mauzões, com certeza, mas nós temos um bocadinho mais de problemas do que apenas os mauzões. E disse a cada um de nós, até aos adultos. Porque nós esquecemos tanto de ler os outros e de nos ler. Porquê? Porque esta anestesia de deixar andar e de deixar para amanhã o que posso fazer hoje e vou adiando e não dou abraço e não dou beijinhos e não digo gosto de ti. E vamos deixando anestesiar. E de repente esquecemos-nos de ler e começamos, em determinada altura, a olhar à nossa volta, e o Facebook e o Twitter e o Instagram, isso é extraordinário, começamos a olhar para a nossa volta e a vida dos outros é estupenda e extraordinária. Cheia de adrenalina. Eles fazem isto, eles fazem aquilo e viajam. Não é? Agora já existem os tristes no Facebook, antigamente não havia, não é? Não havia coisa para baixo, só havia para cima. É a pior coisa que existe para as pessoas normais. Sabem porquê? Porque a vida normal é monótona. A vida normal não tem que ter adrenalina. Porque se a vida normal tiver que ter adrenalina, imaginem apaixonados durante 2 anos. Morriam por um ataque cardíaco. Já viu o que é fazer amor todos os dias durante 2 anos? Um cabo do coração, não é? Aquela coisa da palpitação, de quer estar e não sei quantos. Ninguém aguenta. É uma doença, 6 meses e já é um pau. Depois transforma-se em amor. Mas os jovens, de repente, quando se começa a transformar em amor, isto já não bate certo. Isto já não faz sentido coisas. Isto já não está a dar, vamos para outra. E de repente começam a abrir uma caixa de Pandora que é perigosíssima. Que é a caixa de Pandora do quê? A caixa de Pandora é uma caixa que nós abrimos e saem de lá coisas muito perigosas, que é sempre bom estar fechada. Porquê? Porque a caixa de Pandora vicia-nos, mas não é só as drogas, nem o álcool, é o sexo online, é os swings, é as orgias. É o álcool no saco lacrimal ou pelos tampões. É tudo muito perigoso. Não é questão de a experiência em si ser perigosa. É que é o monstro devorador. Em que atrás de um vem outro e vem outro e vem outro e vem outro e de repente a vida normal deixa de ter interesse. E depois vivemos o quê? Completamente anestesiados e aliados à procura de uma caixa dourada, de um eldorado que não existe. Porque a perfeição existe. Não. Alguém conhece alguém perfeito? Não.
super-homens e super-mulheres. Alguém passa por baixo de água durante 5 km sem respirar? Não vou. Eu não conheço. Só que estamos a criar esta noção de intocabilidade, que toda a gente aguenta tudo. Principalmente aguenta abrir os desafios e aguentar-se à bronca. E depois temos miúdos que já não vão à escola porque não conseguem sair de casa, porque só conseguem estar em casa para ter sexo na internet. Não é? E estão escravos, completamente escravos. Porquê? Porque não se leem por dentro, aniquilam-se por dentro, escondem-se por dentro e não os leram, e depois vão à procura fora daquilo que está dentro. E eu vos garanto uma coisa, eu estou a falar mais. Eu vos garanto uma coisa, até aos 23 anos, se nós sobrevivemos com saúde mental, nós temos tudo dentro de nós, mas tudo dentro de nós precisamos para ser felizes. Tudo. Tudo o resto é marketing. E não é preciso filtro de Instagram. Não é preciso. Tudo. Porquê? Porque quer o iPhone 5, já quer o 6, já quer o 7, já quer o 8. Porque o marketing quer escravizar-nos para nos fazer sentir que precisamos de mais para ser felizes. É por isso que as dietas não resultam. Porque eu só me sentirei feliz quando tiver o peso adequado. Quando eu tiver a casa adequada, quando eu tiver o ar-condicionado, quando eu tiver o telemóvel, quando eu tiver o computador. E depois quando chego lá, o que é que acontece? Já está. Ao fim de uma semana já não ligo ao telemóvel, já posso deixar cair. Durante a primeira semana, aquilo é o Jesus, não é? Porque mesmo na sociedade, esta evolução, fomos aprendendo a ter um prazer imediato, não é? Não é aquele prazer contínuo dizer, agora durante um ano vou estar vinculado a um projeto que... Uma dúvida, quanto tempo vocês demoraram a fazer a preparar a vossa peça? Um mês? Menos de um mês. Ok. Incrível! Até eu estou admirado. E vão apresentar várias vezes. Sabe, como é que conseguimos? Eu não consigo, ele consegue. É a espontaneidade, é a cura. É mais ou menos isso. Ok, exatamente. Ok. Incrível. Não é? Eu há 25 anos que treino estas conferências, estão a ver? Às vezes falha. E é engraçado que se vocês olharem, se gravarem cada peça, em cada peça vai haver, em cada apresentação vai haver algo diferente. E vai ser melhor e melhor, não no sentido da perfeição, mas daquilo que transmitem ao público. Mas voltando aqui a esta história do prazer imediato, não é? Parece que não temos, hoje em dia é difícil ter projetos a longo prazo, aquela ideação, aquilo que pensamos, dizer, eu um dia vou ser, hoje em dia é, eu quero ser youtuber, porque a moda é ser youtuber, porquê? Porque o que se vende é que se eu estiver à frente de uma câmara a entreter outros jovens e a ter 100 mil visualizações, eu vou ter dinheiro para depois comprar os meus ténis, para depois comprar... para ter todo um sem número de ilusões. Eu não estou com isto a dizer que ser youtuber é mau. Existem youtubers excelentes e que transmitem mensagens fantásticas. A questão é que, quando eu ouço, não é, os jovens e os adolescentes a dizer eu quero ser youtuber porque eu vou ter dinheiro, fácil, sentado com uma câmara, a vender conteúdo e depois vou querer conseguir dinheiro para os meus ténis, para o meu iPhone, e depois quando eu tiver o iPhone... já passou, porque eu agora quero o 10, depois vou querer o 11, não conseguimos esperar. É uma sociedade do imediato, é uma sociedade que... Muitos de vocês estão aqui sentados, hoje em dia vão à internet e em menos de 5 segundos pegam no telemóvel e têm acesso. Alguém aqui, tirando as pessoas mais velhas, mas de vocês não sabem o que é um modem de 56 capas, pois não? Tirando as pessoas mais velhas, vá, eu tenho 30 anos, mas se eu perguntar a um jovem... dentro da vossa cidade não faz ideia. Ou seja, os computadores existiram, não sei se já vos contaram, quando o Spectrum existia era 48K. Não chegava sequer a 100K. Uma disquete tinha 1 mega. Ligar à internet demorava. Nós tínhamos as coisas limitadíssimas. No meu tempo eu pedi à minha mãe para desligar o telefone de casa durante uma hora para ir ligar à internet. E era todo um mundo mágico deixar 5 minutos à espera que a página do IOL aparecesse. Quem é que imagina hoje em dia? Não posso esperar porque é o enviado. Sabem como é que isso funcionava? Era uma cassete que se punha no leitor de cassetes que comunicava com a linha de telefone com os computadores.
era um diálogo que acontece hoje, mas silenciosamente, mas na altura fazia... Era mais ou menos um fax irritante. Mas acaba, nós tínhamos que ter de entrar, se depois falhava de entrar. Tínhamos que ativar cerca de uma hora para conseguir entrar na internet. Assim, mais ou menos, o tempo médio. E caía. Isto para pensarmos um bocadinho o que é isto da relação entre os jovens hoje em dia. É uma coisa imediata, é um adicionar como amigo e já está. E agora eu já conheço porque no teu perfil de Facebook sei que estás na escola X, que tens X idade, que estás, tens interesse por isto e eu também tenho. Portanto, eu já te conheço. Eu nem preciso de enviar mensagem. Não é? Não, e há outra coisa que me preocupa muito. Tem a ver também com isto, com esta facilidade com que de repente se acha que a felicidade se vai encontrar, em que grande parte das pessoas, adultos, crianças, adolescentes, esquecem que para serem felizes têm que encontrar dentro deles esse caminho. Não é fora que se vai encontrar esse caminho, porque fora vamos andar ao sabor de uma quantidade de coisas, vamos andar ao sabor do vento, ao sabor dos outros, ao sabor dos ténis, e nós já passamos experiências suficientes para perceber que não são os ténis que nos vão fazer felizes. Não é a perfeição, que não é a tecnocracia. Toda a gente fala em inteligência artificial, mas a inteligência artificial nunca vai acontecer. Quer dizer, vai acontecer, mas nunca nos vai ultrapassar. Porquê? Porque um robô é capaz de fazer 500 sopas todas iguais, sempre iguais. Nós, ao fim de 10 sopas, já estamos a fazer sopas novas e criativas. E todos nós íamos fazer todas sopas diferentes. As primeiras 10 íamos fazer igual. Mas depois vamos fazer todas sopas. Nas primeiras 5 podemos estar alegres e nas últimas 5 podemos estar irritados porque estou farto de fazer sopa. Não é? Então começamos a criar. Começamos a criar, percebe? Só existem dois tipos de existências que não se repetem. É o ser humano e os cristais de gelo. Não há dois seres humanos iguais, assim como não há dois cristais de gelo iguais. Procura na internet. Não é? Todos somos diferentes, até os gêmeos. Nascem geneticamente iguais, mas ao fim de umas horas já estão diferentes. Porque aquilo que nós somos é um imprimir de experiências, é um imprimir de valores que eu falava e que vocês vão ver no coco. Por isso, aquilo que me preocupa verdadeiramente é essa necessidade de procurar a felicidade fora, como se a felicidade estivesse fora de nós. E isso cria muita infelicidade. Não é? Faz-nos olhar como a tristeza. Não é? Faz-nos olhar só para as pintas dos quadros e esquecemos que o quadro é muito mais do que a pinta. A pinta aconteceu, a tristeza bem que dizia, teve dor de barriga, tata, mas a vida tem isso e nós não podemos aniquilar nem a tristeza, nem a raiva, nem a emoção. Precisamos ter tudo e nós somos obras de arte. Olhem para dentro de vocês. Pelo menos é que eles estão aqui um domingo à tarde, só podem ser obras de arte, porque os outros que precisavam estar aqui não estão. Estão no Colombo. Não é? Mas olha. Nas Black Fridays. Nas Black Fridays. Olhem para dentro de vocês e tentem perceber se não são obras de arte. Têm falhas. Tem alguém perfeito? Não há ninguém perfeito. Mas olha e percebem que tem muito mais coisas boas do que menos boas. E não vale a pena a tristeza vir dizer ficares com dor de barriga, porque a dor de barriga fez parte, mas não me tira o gozo de ter-se apanhado na água e de ter apanhado uma constipação, mas gozei, foi bom. Esta conferência ninguém me atira febre, não sei quando, mas eu vou para casa feliz. Porquê? Porque eu deixo um pedaço meu convosco. E vocês levam um pedaço, deixam um pedaço meu convosco e eu levo um pedaço vosso comigo. E é isso que nos faz chegar ao final do dia e dizer uau! Não é? E mesmo que esta conferência me tenha provocado muitas dúvidas. E tenho entrado aqui e quando vi a plateia fiquei muito surpreso. E se calhar com dor de barriga também. Mas ao mesmo tempo. Tentei conjugar isso com a alegria e com a motivação de querer falar para jovens, querer falar para adultos, de querer falar para a necessidade dos nossos jovens hoje em dia necessitarem de ser confortados, procurarem e precisarem de serem compreendidos. Faz favor. Nós precisamos todos saber o que é. Mas sabem verdadeiramente o que é? É que alguém nos dê colo. Sim. E nós estamos num dia de chuva, estamos tristes, nos deitar no colo e nos digam que exatamente. E não pelos likes, e não pelo Facebook. É o colo. Não é preciso aquela mensagem no Facebook, frente a frente, porque é isso que falta hoje em dia. Haver um abraço. Eu costumo fazer um exercício no trabalho que é: tens 2 minutos para conhecer aquela pessoa. E já fiz isto muito nas escolas
E é incrível como é que turmas de 9º ano, que se conhecem desde o 5º ano, quando eu faço este exercício, eles ainda ficam, e eu não sabia que o Zé gostava de, eu ainda não sabia que a Maria gostava de, eu digo, pois, porque às vezes é difícil olharmos para o lado, estamos tão em correria, estamos tão ligados ao telemóvel e a ver o que é que se passa no mundo e quantos likes eu já tenho na foto dos gatinhos que eu publiquei há 5 horas. Já passei os 100 likes, portanto poderá ser bom, mas bom em quê? O que é que isso nos preenche? O que é que nós levamos para casa? É. Eu levo, o Nuno de certeza que leva, dá-nos um gozo tremendo de falar destes temas. Ninguém nos paga, estamos aqui. Exato. Ninguém nos paga, João, caramba. É um prazer imenso. E... Quando fazemos isso é um prazer. Exatamente. Eu falava com a Ana antes desta conferência e o meu sonho é que daqui a 20 anos, quando eu já tiver 50, que não seja tabu falar disto, que tenhamos salas cheias, mas que as pessoas se liguem. Porque não é a inteligência artificial, nem é robôs sofias que nos tirem o afeto. Vamos começar as perguntas. Porque... Deixa-me só contar uma última história. Que é... Mas ainda tenho que ir buscar uns microfones para dar ao público. Rapaz, força. Sim, sim, para o público. Vamos só contar uma história que nós somos cheios de histórias, já perceberam? Aquilo que eu considero como saúde mental, como personalidade, foi escrito por um rapaz de 12 anos, americano, chamado Robert Nunes. Tá, a tradução para português eu estive à procura, mas tirei da drive e vou dizer de cor, tá? Por isso, era uma vez uma mãe que tinha o seu bebê recém-nascido ao colo, que embalava, embalava, e enquanto embalava ela cantava: amar-te-ei para sempre, amar-te-ei sempre, enquanto eu viver, serás o meu bebê. Mas esse rapaz cresceu, ele cresceu até ter 2 anos de idade. Ele andava pela casa, derrubava as tantas dos livros, e quando a mãe chegava à casa, ele disparava ao autocolismo para ver a comida aí pelo canabaço. A mãe, às vezes, achava que estava num jardim zoológico. Mas à noite, quando aquele pequeno rapaz dormia, ela entrava pelo quarto adentro, embalava, embalava, e enquanto embalava ela cantava: amar-te-ei para sempre, amar-te-ei sempre, enquanto eu viver, serás o meu bebê. Foi esse rapaz que cresceu, até ser um adolescente. Ele vestia roupas esquisitas, ouvia música esquisita e tinha conversas estranhas. A mãe, às vezes, achou que o devia vender ao jardim zoológico. Mas, à noite, quando aquele rapaz estava profundamente a dormir, ela entrava pelo quarto adentro, agarrava aquele rapaz ao colo, embalava, embalava, enquanto embalava ela cantava: amar-te para sempre, amar-te sempre, enquanto eu viver, serás o meu bebê. Ora, aquele rapaz cresceu, cresceu até ser um homem crescido. Ele comprou uma casa e foi viver do outro lado da cidade. Mas nas noites escuras, quando a mãe atravessava a cidade e quando as luzes estivessem completamente apagadas, aquela mãe entrava pela janela adentro, pegava naquele homem enorme ao colo e embalava, embalava, e enquanto embalava cantava: amar-te para sempre, amar-te sempre, enquanto eu viver, serás o meu bebê. Ora, aquela mãe envelheceu, ela envelheceu, envelheceu até ser velhinha. Um dia ela cruzou para o filho e disse: vem ver-me porque eu estou velho e doente. E quando o filho entrou pela porta, a mãe tentou cantar: amar-te para sempre, amar-te sempre. Mas a mãe estava velhinha e doente e não conseguiu terminar. Então, o filho pegou-lhe a mãe ao colo, embalou-a, embalou-a, e enquanto embalava, cantava: amar-te-ei para sempre, amar-te-ei sempre, enquanto eu viver, serás a minha mãe. Ora, ele foi para casa e ficou parado no patamar à porta do quarto da filha recém-nascida, a pensar. Então entrou pelo quarto da filha, agarrou-a na filha ao colo, embalou-a e embalou-a, e enquanto embalava, ele cantava: amar-te-ei para sempre, amar-te-ei sempre, enquanto eu viver, serás o meu bebê. Isto é saúde mental. Não, agora vocês. É um problema. E o que nós sabemos é que os países nórdicos estão a integrar os telemóveis e as tecnologias nas aulas. Em vez de lutar contra eles, juntam-se a eles. Em Portugal há 2 experiências, um colégio da Ponte, no Porto, e uma colégio em Carcavelos, com turmas do 6º e 7º ano. Está a ser levada a cabo uma experiência. Agora, a questão é que eu acho que estamos completamente sintónicos. E enquanto houver uma reflexão, falávamos sobre isso. Enquanto não nos sentarmos todos juntos, pais, professores, psicólogos, pedagogos, todos,
enquanto andamos ou estamos com os outros, aprendemos uns dos outros, e quando eu digo aquilo, não sou eu que digo, eu dizia que nós tínhamos uma escola, uns professores do século XIX, alunos de escolas do século XX e alunos do século XXI. Até a ler aqui, que a idade já não permite, eu não vejo, já não tenho braço crescido. Por onde é que está? Na Idade Média, a fonte de todo o ensino e a autoridade era exterior, e como tal, a educação centrava-se na inculcação de um sentimento de obediência, na memorização dos textos e no estudo das tradições antigas. Os professores faziam uma pergunta aos alunos e estes tinham que saber as respostas dadas por Aristóteles, o Rei Salomão ou Santo Tomás de Aquino. Ao invés, a educação moderna acredita que os alunos devem ser ensinados a pensar por eles próprios. É bom saber o que pensavam Aristóteles, Salomão e Tomás de Aquino sobre a política, a arte, porém, como fonte suprema de sentido e de autoridade está dentro de nós, é mais importante saber a opinião de cada um sobre esses assuntos. Pergunta a uma professora o que é que ela dá nas aulas e ela dirá: ensine os meus alunos a pensar. A questão, só para acrescentar aqui a ideia do Nuno, sobre programas, nós temos vários, mas se calhar a divulgação e a implementação fica um bocadinho ao caso. Dou-vos um exemplo prático nos adolescentes. Alguém conhece o programa Mais Contigo? Sim. Não. Quantas pessoas na sala conhecem o programa Mais Contigo? Um, dois, três. Ok. São programas nas escolas em que há promoção e prevenção dos comportamentos suicidas e das automutilações, os comportamentos autolesivos nos jovens. Mas é algo que não está divulgado. Os combates contra o bullying, falar de saúde mental nas escolas ainda é um assunto tabu, por isto. Não tenho tempo, preciso de um programa para precisar toda a matéria de português, toda a matéria de ciências, saberem os reinos todos da biologia, mas depois não sabem falar entre eles, não sabem se ligar, os jovens não sabem ligar. Enquanto nós continuarmos a achar que na escola não é para educar, ou para ensinar, então porque é que o Ministério se chama Ministério da Educação? Deve se chamar Ministério da Aprendizagem, não é? Ou do aprendizado. A escola educa tanto para brincar. Eu ainda vou mais longe. Enquanto enfermeiro, não é? Eu continuo a ver que o enfermeiro só vai à escola para fazer. Na altura, nós tínhamos um posto médico, um posto clínico, onde o enfermeiro estava, cada vez que alguém partia a cabeça ou alguém se caía na escola, ia ao enfermeiro. Exato. Agora, o enfermeiro ainda vai à escola para falar sobre a importância de lavar os dentes, do flúor, a importância dos métodos contraceptivos, e eu digo, ok, tem aí a parte da saúde mental, não interessa falar sobre relações interpessoais, bullying, comportamentos autolesivos, cyberdependências, heteroagressividades, eu zango-me e o que é que eu faço com a minha zanga, estou chateado e o que é que eu faço, sei lá, consumos, não é? Quem é que hoje em dia vai à escola falar com os miúdos sobre consumos? Ah, enfermeira, eu fumei uma ganza, nem me deu problema nenhum, não é? E eu costumo responder, ok, a ti não te deu, mas a alguns pode dar problemas que se podem arrastar para o resto da vida, não é? Os primeiros surtos psicóticos, as psicoses tóxicas, isso são tudo questões que não precisam de chegar ao hospital, não precisam de chegar a internamento, podem ser prevenidos na escola. Podem ser falados sem ser na ótica do não podes fumar, não podes beber, não podes estar mais de 5 horas no computador. Não fazes. As primeiras relações sexuais passaram dos 12 anos em média nos anos 80, hoje ainda está aqui, não deixa-me aqui, neste momento aos 23, pronto. 21. Temos neste momento miúdas e miúdas com 20 anos com slicks. Como podem ter sexo? Porque é perigoso, porque é mau ter sexo. Então reprimem a sexualidade e depois vêm as abdominais de Cristiano Ronaldo aos mamocas da Sada Sampaio e dá-nos uns slicks. Porque as hormonas falam mais alto. Sim. A sexualidade, a partir dos 15 a 6 anos, é profundamente mal. Esteja protegida, desde que seja com consciência. Agora, assustamos tanto, era um professor de educação sexual, não tinha nada daquilo, só iam ameaçar, não podem ter relações sexuais, que é perigoso. A gravidez da adolescência. Usem preservativo, cuidado com a pílula. Não, não, não.
neste momento, sempre, não quero entrar na vossa vida íntima, mas eu, nos últimos 3 anos, tenho tido coisas estéticas, do tipo do Freud, de estrias de ataque estético, por simples. E eu tenho que eu dizer às mães: olha, se calhar a sua filha tem que ter um namorado, sabe? Eu, quando aqui para o psicólogo, eu pensava que eu ia dizer, e não tinha que ele ter começado a ter umas injeções, foi mudar agora para outra terra. Mas se os miúdos estão... Desculpem só para passar para a próxima questão. Se vocês estão 8 horas a dormir e 8 horas na escola, não é? 8 e 8, 16. Sobram 8 horas, mais ou menos, para estar em casa. Se grande parte do tempo nós passamos na escola, não é na escola que está a prevenção, não é na escola que está o nosso papel, não é na escola que faz sentido haver técnicos de saúde que falem destes temas... Sem ser 2 horas a passar diapositivos. Não é essa a intenção. Eu não preciso estar ali a explicar que os comportamentos autolesivos e o suicídio é perigoso, porque senão vocês vão fazer assim, tal e qual como uma aula normal. O que vocês é que tiraram os olhos de nós? Vocês estão no trabalho, estamos estudando. Está ali um. Agora estava nos 3 mais pequeno. Nós temos umas conversas que são capazes de não ser ainda preto. Pois é, mas o coco vai ser super interessante. Quando nós queremos mais projetos, queremos mais recursos, não é? E cada um... Eu tenho muita pena no país onde temos que ter sorte de um professor que nos caga, um médico que nos caga, um juiz que nos caga. E um psicólogo também. Já agora. Eu até estava a dizer esse momento. Sabes, às vezes os psicólogos não são assim. Bom. Eu trabalhei durante os 5 anos na Universidade de Lisboa, depois no Interno, e é dramático fazer chegar a informação. A informação, por vezes, está aqui, eles dizem que estão vendo. SMS, e-mails, vídeos, tudo foi experimentado e não se consegue perceber como é que se consegue comunicar. Eu desde há alguns anos tenho andado a estudar os youtubers, porque eu, para me ligar aos jovens, preciso saber quem é o Window, quem é o Ant, quem é C3PO, quem é o Circásio. Portanto, imaginam que muitas das conversas que eu ouço é muito por aqui, não é? E eu depois penso assim, ok, um dia também se calhar era importante e partilho, posso tratar por tu, partilho do teu sentimento, que é... Eu também já fiquei em casa e pensei, como é que eu vou criar conteúdo visual que me permita chegar a estes jovens e não acharem assim, ia fogo, o enfermeiro André vem falar de saúde mental da seca. Aquilo que ele diz é super seca. E partilho o mesmo que tu sentes. Exatamente. Exatamente, como é que se fala disto, como é que se fala deste tema sem ser, usando um termo jovem, aparvalhar o tema, não é? Sem dar a importância que ele tem, mas ao mesmo tempo falar a linguagem dos jovens, não é? Chegar-lhes a ele e não falar só pela parte negativa, não é? Porque eu posso chegar e armar-me em alerta CM e fazer, atenção... Quando é que a saúde mental dos jovens aparece na televisão? Não é? Ou maioritariamente, a 10 de outubro, é a saúde mental em geral, porque é o Dia Mundial da Saúde Mental, e é quando existem as baleias azuis, as jovens dos cortes, ou seja, tudo pela negativa. Como é que podemos fazer o exercício, não é? Fazer um canal de YouTube pela positiva, que não seja sensacionalista, que seja um projeto inovador e que... Os jovens saiam daqui a dizer, André, eu parto a perna e vou ao hospital, André, eu estou triste há mais de não sei quantas semanas e não consigo dar a volta a isto. Ok, então eu vou recorrer a um profissional. Quando nós formos capazes de fazer isto e chegar aos jovens e eles perceberem isto, ok, o meu trabalho está muito dele feito. Jovens e crianças. Jovens e crianças. Sim. Bom, chegamos ao fim da nossa MTOC, com um classe e a primeira maravilha.
Eu gosto muito destas iniciativas porque, acima de tudo, faz-me sentir menos só, porque eu sinto-me cada vez mais o extraterrestre que aterrou a nave num país, num planeta qualquer. E sim, mas tenho sentido cada vez mais, que somos menos, não é? Eu antes estava nos 92% de gente maluca, neste momento vamos nos 98%. As pessoas que vão lá ao meu consultório, e eu não trabalho em saúde pública, em saúde mental pública, em privado, mas as pessoas que eu tenho no meu consultório são as que não precisam. São aquelas que dão por elas a perguntar porque é que eu... Houve uma última história, uma criança que vai ao psicólogo porque os pais da turma daquela criança ocultaram que aquela criança tinha que ir ao psicólogo. E quando os pais se sentam na minha consulta, quando a cor mais encarnada, quando eu pergunto porquê, porque os outros pais dizem que ela precisava de ir ao psicólogo porque emprestava coisas. Emprestava. E aqueles pais gastaram o dinheiro deles e o meu tempo, não é? Para ir a uma consulta de psicologia porque de repente acreditaram que emprestaram um problema psicológico. Os outros é que precisavam todos. Mas é um problema, não é? Vá, coragem. Obrigada. Obrigada, André. E agora vou ficar com o filme Coco. Até breve.